Ziram zorta teten timulai stella kon ni ema ge kida hanes sang mastal ni be kontribui makas walul ta libertasaun. Ex-presidente Republika José Ramos Horta Hateten, Timor-Leste lakon ni ema dia kanesan makstal, nebe kontribui makas ba libertasaun nasional Timor-Lestenian, liu-liu iha mundo jornalismo. Makstal iskotu ohen jader, mais ou menos 4:30, ia hospital, ia Brisbane. Loron, serenen jalaran, semana serenen jalaran, hau acompanha bebeik, loron, nia situasaun, troca mensagem ao Max, com a ironia saía a consciência, haruka mensagem venia, nem haruka fila. Sempre preocupado a ver com o Max Tal Audiovisual Center. Também, nessas horas, rium barrium, serviço no Benihalo, ao Rua 91, e a restauração independência, então mora sobre a minha Austrália. E está lá com voto, Timor-Leste lá com voto, mundo jornalismo, mundo lá com voto. Estava Max Tal, é meio único, minha mãe Timor, em 91, depois lá a lua está, não. Chile Timor, nessa minha rela, Fatim, minha uma, e minha música, minha mãe bota rua, primeiro casamento, e a Inglaterra. E uma Kik rua, Malin, o Leo, o meu casamento, a doutora Ingrid. Nebe Uluk, pediatra, serviço hospital Guido Valadares. Mas ir a Austrália, tem aí da Liubauna. Vai ir a Covid, a doutora Ingrid tem que dar a decisão. Lori Max, também com a condição de saúde, cancro, né? Perigoso para todos. E de qualquer maneira, no momento não vá, eu tenho que ir né, para dar o tratamento do cancro. Foi lá filo, né? Tem aí da Liu. Mas vem a Loron, o seu veio com a situação de Timor. Oi, oi. Ela rumou um sentido humor. Quando dá um semana aí da rua, Liuvá, ou até te venia, mensagem. Favor, olá, velho mate, tamba, povo sem trauma. Minha tete, ei, almoço lá com mate. Depois, minha tete, a luta continua em todas as frentes. E a Russo venia para a Ruka, minha selfie ruma, para a Ufahe. Minha Hassai selfie, minha cama hospital. Mas minha oi em búbulo, minha tete, ei, ainda nem a Olá, velha pública. Também nessa vale é matuco, a nenhum vale, a nenhum bobo vale. Nem nem tinha sentido humor, apesar de. Nem até nem caric, nem até nem. Que. E horas rumadei, loro rumadei tal. E finalmente, hoje, em versão, minha esposa foi informação, tuco a dele, Max Iscoto. E a Loro Sernialara, ao contacto com o governo, Dr. Fidelis Magalhães, e Dr. Maria Alcatiri, gabinete presidente da República, Mombot Xanana, o Toto Haruka Mensagem, e governo Mons, Reindeite, decisão, família, união, Dra. Ingrid Rouanzira, a Halo Saída, o Max, minha Ising, minha cadáver, né? Minha mata resto, a Lori Mai Timor, ou a Koi René, a Wanoi, minha cemitério heróis, ou a Koi Kari Fatecelo, mas não é decisão família. Matebian Max Christopher. Honaran kunyesidu makstal husikela niafen Ingrid honi oan nainghat Almeida dos Santos Clementino Maya GMN.